Opa, e aí, mano, beleza? Seguinte, acabou de sair novo promo code aqui daquele evento lá do Lil Nax, eu acho, mano. Então vamos tá resgatando aqui com vocês, o código é esse, bem aqui. Vai tá aí no comentário fixado ou na descrição, beleza? O código e onde que resgata aqui, o Roblox promo code. Mano, vamos entrar aqui, velho, só pra mim ver o item rapidão, que tipo, eu nem vi como que é o item, eu só coloquei pronto. Nossa, é esse daqui, cara, que eu pensei que ia só sair no Natal. Olha, muito bonito, vai dar pra fazer uns avatares muito legal com isso. Então é isso, mano, pega aí, velho, porque é muito top e 6 horas tem um vídeo novo. Então, mano, assiste aí porque é um vídeo muito top. Só espera, beleza? Então é isso, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí. Tamo junto, velho. E é isso, até o próximo vídeo. Valeu e fui.